Doutor Fabrício Pagan, delegado de polícia, ontem tivemos um homicídio em Água Boa. Caso já solucionado ou não? Sim, Inácio, a princípio sim. O suspeito ele foi preso em flagrante delito após o levantamento de algumas informações, perícia local de crime, diligências iniciais realizadas pelos investigadores. Após a comunicação desse crime, por volta das 8 horas da manhã da segunda-feira, que um corpo estaria ali no fundo do bar do Irma, no bairro Operário, deslocamos para lá juntamente com a perícia. E após ouvir várias testemunhas em termos de depoimento, perícia do local do crime, colheita de outros elementos também informativos pelos investigadores, chegamos à conclusão de que o suspeito ele morava próximo a essa vítima e já vinham tendo desavenças na porta desse bar desde o sábado. Brigas, desavenças, briga puramente por causa de cachaça e pinga. E devido a essas desavenças, ao anoitecer no domingo, ele veio a cometer esse crime contra a vítima Marcelo. O suspeito confessou, negou? Não, o suspeito ele nega esse crime. No entanto, foi encontrado vários objetos dentro da residência dele que fazem presumir que foi ele o autor desse crime. Foi encontrado chinelo com marcas de sangue, short, camiseta e outros instrumentos também que serão periciados e confrontados posteriormente para a finalização do inquérito policial. Mas nesse momento, para fins do auto de prisão em flagrante, há elementos suficientes para indicar que ele é o principal suspeito desse homicídio. Ele está detido, o flagrante já foi protocolado e aguardamos decisão agora da justiça. Suspeito tem antecedentes? Sim, o suspeito, inclusive, ele estava tornozelado, possui vários antecedentes criminais e já está aí no mundo do crime há muito tempo. E agora, quanto tempo o senhor tem para a conclusão do inquérito? Esse inquérito, ele tem um prazo de 10 dias, se for mantido a prisão dele para a justiça, e não sendo mantido a prisão, temos um prazo de 30 dias, sendo esse prazo prorrogável.